Fala aí, Cronos de volta, tá começando mais um vídeo aqui no canal Cronos Plays. E seguinte, galera, no vídeo de hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo reagindo. Isso mesmo, e hoje eu vou reagir a uma animação de Minecraft muito, mas muito maneirinha, galera. Lembrando a vocês todos que antes da gente começar a assistir o vídeo, todo mundo agora clicando no gostei, se inscrevendo no canal e também ativando o sininho. Então vamos lá, ó, tô esperando aqui, vai, clica no gostei, se inscreve no canal e ativa o sininho. Já fez? Ah, então tá bom. Galera, eu já gravei outros vídeos reagindo a animações. Se você ainda não viu, tá aparecendo um cartãozinho aqui em cima com a playlist. Quando acabar esse vídeo, clica aqui e assiste todos os meus outros vídeos reagindo, beleza? Lembrando, volte amanhã aqui no canal, porque todos os dias temos vídeos novos. Então entra no canal todos os dias, beleza? E bom, galera, é o seguinte, mano, vamos começar a reagir a essa animação. O vídeo original tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Vamos lá. Vou colocar o meu fone de ouvido. E vai lá, conta comigo, hein? É um, é dois, é três e tchacavral! Vai! Beleza. Vamos reagir então, galera, aqui à vida do zumbi. Vamos ver como que é a vida do zumbi. Eita! Nossa, um monte de villager correndo e o zumbi atrás deles. Meu Deus, o zumbi tá boladão, galera. Ele tá do mal. Ai, mano, tadinho dos villagers. Não, zumbi! Não, meu Deus! Ai, galera, que dó dos villagers, mano. Fazer o que, né? O zumbi foi lá e atacou os villagers. Nossa, olha a galinha ali. Ai, meu Deus. Ih, ferrou. Foge, galinha, foge, galinha, foge, galinha, foge, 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 foge. Eita. Será que ele vai devorar a galinha também? Ou será que não? Vamos ver o que vai acontecer. Tá. Ai, meu Deus. Será que vai derrotar a galinha? Não, não. Foge, galinha, foge, galinha, foge, galinha. Não. Não. Ah, ele pegou. Oh, galera, ele achou a galinha fofinha, mano. Ele pegou ela e ele ficou fofinho. E ele não devorou a galinha. Ainda bem, né, mano? Ainda bem que ele não fez isso. Olha, ele tá cuidando da galinha. Caraca, que fofinho. Eu nunca imaginei que o zumbi fosse tomar conta de uma galinha, filhotinho, pessoal. Oh, mano, olha só que fofinho que ele ficou, galera. Ele tá virando do bem, eu acho, hein. Eu acho que ele tá ficando muito do bem. Mas vamos ver o que vai acontecer, né. Ó, eita. Ih! Ah, galera, o zumbi não pode sair da luz do dia porque ele pega fogo, né? Então ele só pode ficar na sombra. Ai, meu Deus, a galinha sumiu. Eita, caramba, sumiu. Cadê a galinha? Cadê a galinha? Alguém viu a galinha? Ih, nossa, a galinha tá lá em cima da árvore, mano. Coitado. Ele não pode ir lá porque ela tem sol, galera. Ai, coitado dele, mano. Ih, a galinha parece que não tá entendendo muito bem o que ele tá querendo dizer pra ela, não. Pulou e agora, nossa senhora, hein? Ele pulou atrás dela. Nossa, ele salvou a galinha. Ai, começou a pegar fogo. Sai daí, zumbi, sai daí, zumbi. Nossa, coitado, galera. A galinha fez o zumbi quase morrer assado. Tá, ele tá embaixo da árvore, ele tá na sombra ali com a galinha. Ah, subiu de novo. Não é possível, mano. Essa galinha tá de brincadeira com a cara do zumbi. Ah, olha onde ela tá, galera. Ela quer mergulhar. Não, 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 pula lá, não. Você vai se afogar. Você vai se afogar. Ai, meu Deus do céu. E agora, galera? Será que ela vai se afogar? Nossa, ele mergulhou atrás. Meu Deus, a galinha se afogou, galera. Nossa, ele conseguiu salvar a galinha. Beleza. Ainda bem, mano. Caraca, essa galinha, ela é muito levada. Ela faz tudo que não pode fazer. Vamos ver, mano. Tá muito engraçado isso. O zumbi tomando conta da galinha. Tá. Ah, não. Quer ver? Ah! De novo, pessoal. Como assim, mano? A galinha parece uma galinha ninja. Ela some assim, ó. Estalou o dedo e ela sumiu. Olha só onde que ela tá. Ela tá lá em... Ah, mano! O zumbi virou um espetinho, galera. Caiu um raio. Ai, meu Deus, o lobo. Cuidado, galinha. Cuidado com o lobo, galinha. Ele vai te atacar. Ih, o zumbi defendeu a galinha, galera. Eita! Nossa, esse zumbi... Eu achei que o zumbi era do mal. Mas esse zumbi, ele tá muito bem, galera. Ele tá muito fofinho. Olha aqui. Oh, que bonitinho, galera. O zumbi e a galinha assistindo o pôr do sol juntos. Mano, eles viraram melhores amigos, não é mesmo? E agora? O que vai acontecer? Ó, oh, o zumbi tá lá. Beleza. E agora, galera? A galinha tá ali, mano, ó. Oh. Ah, ele pegou comida pra galinha, olha só. Ih! Que é isso, mano? É bandido? Ah! Eita, galera. E os caras estão tudo com fome.
Eu acho que eles vão querer matar a galinha. E agora, o que vai acontecer? Será que o zumbi vai defender a galinha dos bandidos? Eita, galera, agora eu quero ver, mano. Agora eu quero ver o que vai acontecer, hein. Ih, o cara tá raivoso, hein. Ele tá com fome e tá querendo pegar a galinha, eu acho. Ih, o zumbi viu ele, galera. O zumbi viu ele e ele falou que ele quer galinha pra ele, hein. O zumbi falou que não quer, não. Ih, bateu no zumbi. Nossa, mano. O zumbi defendeu a galinha, galera. O cara tá com uma espada de diamante, mano. E o zumbi não tá com nada. Ei, não, o arco. Cuidado, zumbi, cuidado, cuidado, cuidado. Ai, meu Deus, galera. Ele grudou a mão no zumbi. Não, mano. Não faz isso. Para de fazer isso com o zumbi, mano. Ele tá cuidando da galinha, ele é do bem. Ai, galera, não, não pega galinha. Galinha, foge, galinha. Não, galera, ele tá com uma espada de diamante. Não, não quero nem ver. Ai, meu Deus. Hã? Eita. Ih, galera, eles estão zoando o zumbi, galera, porque ele tá preso. Nossa, e o cara tá com o olho roxo. Não, eles pegaram a galinha, galera. Não, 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 não. O zumbi tá chorando, mano, coitado dele. Não faz nada com a galinha. Ai, não, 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 não. Que vai acontecer? Não, eles estão levando a galinha embora, galera. Ai, caraca, eu vou chorar, mano. Não, foge, galinha, foge. Ai, galera, a galinha tá chorando também, mano. Olha o zumbi. Não, mano. Ai, ele tá preso, ele não consegue sair dali. Ih. Nossa. Eita, caramba. O zumbi arrancou o próprio braço. Caraca, mano, como assim? Nossa, ele conseguiu salvar a galinha, galera. Eita. Meu Deus do céu. Caramba, mano. Ele arrancou o próprio braço só pra poder salvar a galinha. Coitado, galera. Ai, mano, eu tô com muita pena. Quem aí tá com pena do zumbi, escreve nos comentários que tá com muita pena do zumbi, beleza? Ai, mano. Tá. Olha, a galinha cresceu, ela encontrou uma namorada. A galinha encontrou uma namorada e agora vai viver a vida dela. Oh, mano. Tchau, zumbi. Tchau, galinha. Caraca, essa história foi muito emocionante, galera. Vamos ver a próxima historinha aqui, então. A próxima animação da vida do zumbi, né? Eita. Ih, o cara acordou. O cara com o olho roxo acordou, galera. Aquele cara que o zumbi bateu. Ih, ele acordou e agora? O que será que eles vão fazer, galera? Ué, tem outro cara agora? Ih, eles estão na casa deles, hein? Acho que vai dar algum problema, pessoal. Cadê o zumbi? Agora eu virei fã do zumbi, cara. O zumbi tá no bem e eu gostei do zumbi porque ele defendeu a galinha. Ih, já ficou de noite, hein? E agora, o que será que vai acontecer? Ih, eles estão com fome até agora, pessoal. A barriga deles tá até roncando. Eles não comeram nada. O que será que esse cara tá pensando em fazer? Tomara que não seja nada de mal, né? Tomara que não seja nada de matar a galinha nem nada disso. Tá, eita! Ah, ih, o cara trouxe cenoura, mas só tem duas cenouras. Ih, será que eles vão ter que dividir a cenoura, galera? É, tem só duas cenouras, só que tem três pessoas. E aí, como é que eles vão fazer pra dividir? Ih, o cara jogou a cenoura no chão só pros caras brigar pela cenoura, mano. Ih, o cara ficou nervoso. E o cara tá rindo, mano. Meu Deus, galera, ele tá rindo porque ele não deu comida pros outros. Ai, nossa, coitado. O noob só apanha, galera. Meu Deus, coitado dele, mano. Tá com o olho roxo já. Ih, os caras tão se zoando. Beleza. Ai, o que vai acontecer agora, hein? Ficou de dia. Tá. Ficou. Olha o zumbi ali, mano, coitado. Ele não tem mais um braço. Ele só tem um braço agora, galera. E a galinha foi embora. Ele tá triste porque a galinha foi embora. Ele tá com muita saudade, galera. Oh, mano, ele tá lembrando, galera. Ele tá lembrando do dia que ele conheceu a galinha. Ela era um filhotinho ainda. Ai, ai. Tudo bem, mas e agora, galera? Olha só, ele tomou conta, ele cuidou da galinha. E o que será que vai acontecer, né? A galinha já foi embora, agora ela foi viver a vida dela. E o zumbi ficou sozinho, pessoal. Não tem mais o que ele fazer, né? Ai, ai. Tudo bem, pessoal. Bom, e... começou a chover. Começou a chover. E agora, o que o zumbi vai fazer, mano? Vamos ver o que ele vai fazer com a vida dele. Ó, começou a chover, então quer dizer que ele pode sair, porque o sol não vai queimar ele, né? E pra onde será que ele tá indo?
Ah, eu quero ver, mano. Ih, ele vai entrar na casa? Ih, ele tá vendo se tem alguma coisa dentro da casa. Mas não tem nada aí dentro, mano. Eu acho que ele tá com fome também, galera. O zumbi também tá com fome. E o que será que ele vai comer? Vamos ver, galera. Ele tá andando, tá procurando alguma coisa. Eita, será que achou alguma coisa? Ih, entrou na casa. Eita. Meu Deus, ele entrou na casa dos três caras, mano. E agora? O que, que vai acontecer? O cara tá com o olho roxo ali. Ih, nossa. O cara tá nervoso com o zumbi, galera. Ih, caramba, ferrou. Ele vai chamar os amigos dele. E eles vão querer ir atrás do zumbi. Não, corre, zumbi, corre, mano. Não deixe eles te pegarem. Vai, foge, foge, foge isso. Vai, galera, ele conseguiu. Não, os caras estão correndo atrás do zumbi pra poder se vingar, pessoal. Não, não, não atira. Não atira, não. Cuidado, zumbi, desvia da flecha. Desvia, desvia. Ah, não, galera, não, zumbi. Não faz isso, mano. Foge. Ai, caramba, pessoal. Não, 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 não. Não, o zumbi é do bem, não faz isso. Ai, não faz isso com ele, mano. Não, galera, o zumbi tá ficando machucado. Não faz isso. Ih, a galinha voltou. Nossa, galera, caraca. A galinha voltou e atacou o cara, mano. Nossa, ih, pegou a galinha. Não, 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 não. Ah, ih, tacou outro ovo na cabeça dele. Olha, ela tem vários filhinhos agora. Nossa, mano, isso aí, galinha, mostra pra eles que pra ele não se meter com você. Caramba, mano, a galinha salvou o zumbi que tinha ajudado ela. Que legal, mano. Eita, o cara ficou cego. Nossa senhora, os dois... os dois até bateram a cabeça um no outro. Olha só, galera, a galinha filhotinho com o zumbi voltou. Ela teve filhos e ela voltou pra visitar o zumbi. Ah, mano, caraca, esse vídeo aqui... Essa animação de Minecraft foi muito emocionante. Eu gostei muito e me diverti muito também. E você, pessoal, também gostou? Também se divertiu? Então não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal e amanhã volta de novo aqui no canal, porque tem vídeo novo todos os dias, beleza? É isso aí, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e tchau! Croninhas e croninhas, sabia que agora você já pode ter o bonequinho do Cronos na sua casa? Isso mesmo, galera, você já pode comprar esse bonequinho. E pra comprar é muito simples, é só você entrar no primeiro site que tá aqui embaixo do vídeo. Entra lá e compra e garante o seu bonequinho do Cronos.